de julho de 2019. Nós estamos aproveitando aqui a área do clube Moleque Travesso, aqui na revisão da Vila Guarani, para vacinar as pessoas, a importância da vacinação contra o sarampo. Contra tudo, mas nós estamos fazendo aqui a vacinação contra o sarampo. É muito importante, é gratuita, é para todos, todos têm o direito da vacina, tá aqui, ó. Vacine seus filhos, vacine-se você, porque a importância de você estar imune a doenças é primordial. Essa é a nossa verdade, tá aí para vocês.